A Comissão de Defesa da Pessoa Idosa aqui da Câmara, esse ano está organizando uma campanha para a entrega de presentes aos idosos das instituições de longa permanência aqui de Juiz de Fora. Quem conversa com a gente hoje é o presidente da comissão, vereador Julinho, que vai explicar um pouco como é que vai funcionar essa campanha. Vereador, qual o intuito dessa campanha de entrega de presentes? Como é que vai ser isso aqui na comissão? A nossa campanha é uma campanha da Comissão da Pessoa Idosa da Câmara Municipal. Nós estamos querendo aumentar aí no final do ano a sensibilidade dos nossos idosos da nossa cidade de ter aí um presentinho, né? Então assim, nós estamos fazendo essa campanha Faça um Idoso Ainda Mais Feliz. Como é que vai funcionar? Vocês têm os pontos de entrega, serão cartinhas? A partir do dia 3 de novembro agora, nós vamos estar com as cartinhas na Câmara Municipal de Juiz de Fora, especificamente no CAC, né? Essa cartinha vai estar disponível até o dia 10 de dezembro, para que as pessoas possam estar aí ajudando na lembrancinha de final de ano para os nossos idosos. E esses presentes, eles serão entregues em quais instituições aqui de Juiz de Fora? São três instituições que foram contempladas, que é o Abrigo Santa Helena, João de Freitas e Maria Luísa de Marilac. As entregas vão ser feitas no dia 20 de dezembro pela comissão. Os presentes que as pessoas vão estar trazendo pode ser entregue até o dia 10 de dezembro no CAC, na Câmara Municipal. Lembrando que a campanha é voltada para idosos residentes em instituições de longa permanência aqui de Juiz de Fora e as cartinhas podem ser buscadas aqui no CAC, no saguão do prédio da Câmara Municipal. Cristiane Guerra, para a JF TV Câmara.